Isso aqui está faltando energia. A gente está aqui nesse momento no meio da rua. Esse é Antônio. Oi. Tem nada de carro preto. Tony, canta, Tony. Que palhaçada, meu Deus. Eu sou a Ed na fogueira. Minha gente, para de queimar coisa. É para crescer o frio da madrugada, menina. Mudas de orvalho na manhã. O corpo fica bem colado. Olha a música, tá... Ô, Léo. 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 Daqui a pouco a gente vai fazer uma viagem pela escuridão. Vai, Tony, entra, tá entrando, vai. Entrou? Vai, vai. Esquenta mesmo, né? Aí, Fogo esquenta. parecendo uma rapariga. Ó, Tony, tá se descobriu, ó, que fogo esquenta. Força! Minha descoberta da noite. Fogo esquenta. Amor, E aí, Léo, que fogo esquenta, você não sabia? Léo. Eita. Ai, vai vendo. O monstro da Lagoa Doce. Não deixe o fogo morrer. Não deixe o fogo se apagar. Rapadura de inverno. E vai, vai, Tony. Entra. Tá bom, tá bom. Olha. Mas sim, não, você é um feitiço. Isso. Que é o feitiço. Sobe Maria Preta é um feitiço, é? Que história. Foi ele falar nela, o primeiro saiu, né? Viu não? Tá vendo? Hã? Eu faz tempo que eu tô falando com tu, Léo. Vice? Não vem não, tu que não tá dando atenção. Tem.